Oi galera, tudo bem? Hoje é o meu segundo vídeo, tudo. E obrigado pelo que vocês curtiram. E os likes estão aqui embaixo e a inscrição também, então inscrevam-se. Hoje eu vou ensinar vocês a fazerem uma fogueirinha. Ela vai ficar um pouquinho bamba assim, mas não tem problema, dá pra brincar mesmo assim. Nós vamos precisar de EVA, amarelo e marrom, tesoura, uma caneta preta e cola, só. Aí nós vamos assim, desenhar assim, nós vamos desenhar assim, o tanto de paus que eu quero. Aí eu vou recortar, aí eu vou desenhar o tanto de, aí eu vou desenhar a fogueira, uma grande e outra pequenininha. Aí eu recorto tudo e vai estar assim. Aí agora a gente vai usar a cola. Coloca os maiores embaixo. Pronto, assim vai ficar sua fogueirinha. Aí agora a gente coloca assim a menor, assim, passa a cola nela, cola aqui. Aí vai ficar meio bamba. Aí eu passo cola no outro. Está pronta a sua fogueira. Inscreva-se no canal e me ajude. Tchau!